Vamos prosseguir com a elaboração da nossa apostila de ET076. Temos que ir rápido porque daqui a pouco temos o plantão de atendimento às 5h05. Eu tenho que acionar aqui os elementos da transmissão aqui. A plataforma deu uma travada aqui. Então, agora aqui, antes de a gente entrar na parte de triângulo, que não vai ficar, não vai ser hoje, não vai ser nesse vídeo, vai ser no próximo vídeo. Nós temos aqui que colocar aqui nesses modelos de exercício a parte da potência e da corrente no neutro. Acabou faltando isso. Vejamos aqui, esse aqui é o primeiro exercício puramente resistivo. Então aqui nós temos só potência ativa, ok. Agora aqui então, qual que é a potência trifásica aqui então? Total. Vejamos como é que eu vou colocar aqui. Vamos ver aqui. Potência ativa total. Qual que era ali? O símbolo é 3 aqui. E o símbolo do Φ, letra grega. Deixa eu ver. Não era esse símbolo, não, era outro. Deixa eu ver aqui nas letras gregas. Esse aqui. É parecido, né? Tem três aqui. Símbolos aqui bem parecidos. Tem ainda um outro ainda. Um outro Φ. Mas tudo bem. Tá aqui. Vamos colocar aqui na cor padrão. Vejamos aqui. Então é o PAN mais o PBN mais o PCN. E também, como é uma carga apenas, então a potência na fonte e na carga coincidem. É igual. Claro que uma delas é fornecida e a outra é recebida. Então a gente já considera que o fluxo é contrário. Mas aqui a gente coloca como o mesmo sinal. Ok. Aqui é bem fácil. Agora vamos ver aqui o segundo exercício, onde a carga é indutiva, é mista. Então vejamos aqui. Ctrl C. Ctrl V, pronto. Então aqui seria a potência aparente. Total. Então é o S. Opa. Perfeito. Agora aqui a gente começa a análise aqui da parte reativa, a parte indutiva. Então aqui, deixa eu pegar aqui a fórmula aqui. Essa fórmula aqui eu vou usar lá.
Acho que eu posso até economizar aqui um slide. Eu vou juntar aqui para a gente economizar um slide, senão começa a ficar cansativo aqui, muitos slides. Pronto, a gente põe aqui a verificação aqui, junto com a fórmula aqui, potência total. Ainda tem o que vem da fator de potência, né, que também ficou faltando. Vários detalhezinhos aqui. Deixa eu me ver aqui. Deixa eu ver aqui. Bom, isso aqui também eu posso pôr aqui em cima. Pronto, temos que otimizar o espaço aqui. Então, esse slide aqui eu posso mandar para lá. Vejamos aqui. Tá dando umas travadas aqui. Aqui, penso que dá para dar uma reduzida aqui. Não, tem nada errado aqui, mas eu posso reduzir aqui para simplificar a vida. Deixa eu ver aqui, vou colocar no final aqui. Ok, depois eu acerto isso. Ok, então aqui eu tenho as impedâncias, a tensão aqui. A corrente é a mesma, porque é em série. A corrente já foi calculada. Então, se eu tenho aqui a tensão, VR, VL, é que eu tenho essa fórmula aqui que eu posso usar. Tenho essa outra fórmula aqui que eu posso usar. Tem essa daqui, mas tudo bem, aqui como é só introdutório, aqui eu posso deixar assim mesmo. A gente não vai fazer isso aqui sempre mesmo? Ok. Aqui, ok, perfeito. Aqui, acho que tem um problema nessa fórmula aqui. Não, tudo bem, porque isso daqui não tem o ângulo de 0 grau. Nem isso daqui 90 graus. Está inclinado. Mas tudo bem, então tá certo. Agora aqui vamos ver. Essa verificação não posso fazer porque eu, na fonte, eu não tenho como definir potência ativa ou reativa porque a fonte ela não tem parcela resistiva ou parcela indutiva. Só a carga que tem essa divisão. Então eu não posso definir o P e o Q na fonte. Eu não posso definir isso. Então isso aqui eu não poderia colocar para P e Q. Mas aqui eu posso colocar aqui para carga. Aqui vamos lá, total aqui. Mas essa separação que eu posso fazer só para carga. Vamos ajeitar aqui. Vamos lá. E aqui é o quê? Ah, mas essa fórmula está errada.
Porque se o sistema for equilibrado, isso aqui vai dar zero. O triângulo equilátero vai dar zero. Aqui eu tenho que usar o módulo. Puxa, agora aqui vai dar trabalho. Vamos lá. Então, essa potência trifásica aqui, ela é um número real. Porque essa potência aqui também ela é convertida para cavalos. Inclusive, é a potência em watt, não é nem em VAR, é a potência em watt. A gente viu, né, que a parte indutiva ela vai desaparecer. Vou ajeitar aqui. Tem muita coisa para ser acrescentada aqui na apostila. Vou pegar isso aqui, vou levar para lá para facilitar. Então, vou pegar aqui. Aqui é mais fácil já digitar de uma vez, ao invés de ficar fazendo copy-paste. Tá difícil aqui. Ué. Aqui só pode ser para carga. Vou pegar aqui de uma vez para não perder tempo ali. Ainda bem que eu já identifiquei logo de início essa distração aqui, para não ter mais trabalho aqui para substituir. Opa! Ah, não, mas aqui temos um problema. Aqui nós temos um problema. Isso daqui eu não posso fazer essa conta aqui. Eu não posso fazer essa conta aqui. Vamos ter que explicar aqui o que acontece. Olha só, se eu pegar aqui os fasores, vai dar zero. Porque o sistema aqui é equilibrado. Opa. Então, isso aqui é zero. 0 VAR. Pô, mas tá bugado isso aqui. Porque o fasor ele pega só os módulos, né? E o ângulo. Então aqui é 0 watt.
Mas aqui na potência ativa eu tenho offset, que é o próprio valor médio. Aqui eu tenho que tirar o módulo. Esse aqui é um assunto bastante difícil. Muitos estudantes têm dificuldade em lidar com essa parte aqui dessas potências. É um dos assuntos mais difíceis aqui do curso. Perde só para ali para alguns casos do triângulo que realmente são difíceis também. O divisor de corrente lá é bem difícil. A gente vai ver depois. Então a soma dos fasores aqui dá zero nos dois casos. Mas se eu pegar agora o valor médio, aí a conversa é outra. Vejamos aqui. Considerando que aqui é tudo equilibrado. Vamos lá. Aqui eu vou ter que refazer aqui o modelo. P, A, N, valor médio. Aqui é o BN e aqui é o CN. Aqui é o CN. Deixa eu ver aqui. Isso aqui é 3 vezes porque se é equilibrado é tudo igual, né? Cadê que forma símbolo? Ai, cadê? 3 vezes o P aqui de fase médio. Que também é a própria é o próprio módulo, né? Coincide, né? Então o módulo coincide com o offset. É um caso bem peculiar aqui da potência ativa. Vamos pegar aqui. O módulo de P de fase PPH. Agora, no caso do Q, o valor médio é zero, né? Então, isso aqui dá. O módulo aqui, se eu pegar aqui o valor médio aqui também, vai dar zero. Então, eu nem vou escrever de novo aqui. Mas. Aqui eu posso até colocar numa outra frase aqui, porque é igual. Deixa eu ver aqui. Tá travando aqui. Ctrl C. Pronto. Ok. Mas eu posso pegar o próprio S, porque já vai dar para mim. Deixa eu ver aqui. Isso aqui a gente vai ter que ver lá com os exemplos numéricos para deixar isso aqui mais claro.
A gente vai usar sempre a fórmula geral, que é o módulo do S. Ok, tudo bem, vamos lá. Agora vamos trabalhar só com o S. Vamos ver aqui, deixa eu pegar aqui aquele slide. Cadê aquele slide lá? Só que aqui, como é tudo igual aqui, vai dar três vezes aqui, né? Dá três vezes esse valor aqui. Vejamos aqui. 3 vezes. Cadê aqui o símbolo da multiplicação? Travou? Poxa, que demora. Aqui é o pH da fonte. Fase. E aqui é a fase na carga. Porque é equilibrado. Ok. Ctrl C. Aí, isso daqui também eu posso colocar lá no anterior. Que é o P. Ok. Então agora eu vou pegar esse slide aqui, vou copiar. Vou mandar lá para os outros agora. Ah, só que aqui já não é mais equilibrado, então não serve. Vejamos aqui, esse aqui é o exemplo 3. Então essa fórmula aqui já não vale mais. A fonte é desequilibrada, então tá tudo aqui desequilibrado. Vou pegar esse slide aqui. Acho que é mais fácil pegar isso aqui. Aí eu uso o recurso de duplicar slide. Não, já tem aqui. Ok. É só sair replicando isso aqui. Só que agora vai estar em todos. Só vai mudar quando a gente for ver os triângulos. Aqui também posso acrescentar aqui. Não estava sem, né? Mas acho que vale a pena. Porque essa forma aqui ela é importantíssima. Depois a gente tem que ver como calcular a potência total em watts ou quilowatts para transformar em HP. Horsepower. Mas não vai ser agora não, porque já estamos encerrando aqui. Que daqui a pouco já tem o plantão de atendimento. Ctrl-C. E agora aqui, não tem mais ainda, poxa vida, quantos exercícios aqui? Aqui também. São 9.
Pronto. Encerramos essa parte, embora nós não tenhamos esgotado o assunto, porque preciso demonstrar que o que vai importar é só a parte ativa, mas tudo bem. Isso aqui eu posso fazer outra hora. Ok. Perfeito. Então aqui fizemos aqui a parte da potência, mas eu tenho que depois ir lá na apostila teórica. Mas acho que a gente fez isso daí. Mas tudo bem. Então, pessoal, vamos ficando por aqui. Vejo vocês aí no próximo vídeo. Até mais.